Tudo doido? Bom dia, boa tarde, boa noite. Buenos dias, senhor. Tudo bem? Vamos agora fazer mais um passeio nesta emocionante viagem que está sendo formidável. Estamos aqui com o nosso amigo Vulcão. Apresenta a vocês. Vulcão, ele é o homem do cometa. É isso aí, rapaziada. Então, as motocas já estão ligadas aqui, ó. Hoje é sábado, sabadão, 17 de junho. Estamos hospedados aqui, ó, nesse hotel, na pousada Cecília, né? Fica bem aqui, ó, na entrada da cidade aqui de Canindé, Canindé do São Francisco. Ali na frente tem outra pousada. Aqui é a chegada da cidade, pessoal. Aquelas casas lá, lá em cima, ali já é, ali é Alagoas, e onde eu estou é o Sergipe, né? Lá é Piranhas e aqui é o Canindé. É isso aí, pessoal. Vamos agora fazer aquele passeio de catamarã, né? Vamos conhecer os cânions do São Francisco. É, rapaziada. Então, a minha direita aqui, ó, a usina do Ceró. Olha as comportas. Transiste tudo isso aqui em vídeo, né? Eu sei aqui pessoalmente, aqui. É uma imensidão de parelhão. Muito grande. Vamos passar bem por cima lá. Olha que coisa bacana. Tô em Canindé de Xingó. Ei, rapaz! Eita, que coisa, obra! É a obra humana, né? Muito bem feito, pessoal. Esse é o Museu Arqueológico de Xingó. Bacana. Aqui à esquerda. Essa pontezinha aqui, ó, pra cá. Tá? Tudo faz parte já aqui da usina. Tô seguindo aqui o Doido, foi ele que reservou o passeio e ele já sabe onde tudo acontece. Olha lá, vamos até os pés aqui da represa. E aqui nós vamos começar a subir, né, pessoal? Aqui é o paralelepípedo, o asfalto acaba. Amigo lá da pousada, ele comentou que a alta temporada aqui geralmente é no verão, né? No verão aí que vai de novembro até abril. Aqui, ó, é o famoso Carrancas, né? É, aqui tem de tudo, né, pessoal? É um restaurante muito famoso, né? Aí depois do passeio, já rola o almoço aí, né? Aquela parceria que existe entre todos eles aqui, né? Mas aqui é top. Olha a cor da água ali, galera. Olha a cor da água ali, ó. Transparente, ó. Tá vendo? Então aqui, Carrancas, a entrada do parque, né? Esse aqui é o Besouro Rubro. Olha ele aqui, ó. Essa aqui é a moto do Doido. É a Mil, Suzuki Mil. E aquela ali é a minha máquina, galera. Que máquina é essa aqui? Anda, anda, anda. E pede pra andar cada vez mais, hein? Agora eu vou fazer uma filmagem de drone, pessoal. Tá? Vocês vão ver essas imagens agora, como é que ficaram. Vamos lá para aquela ponta lá, ó. Tá? E vamos vir. E vamos colocar o siga-me no drone e ver se vai acontecer, que eu nunca coloquei. E na verdade nem sei como colocar. Mas eu vou tentar, hein? Show! Então fica com as imagens aí.
Salve, rapaziada. Então, depois das imagens do drone aí, ó, tá arranca. Beleza, irmão? Tudo bem? Pessoal, é um ambiente incrível, tá? Sejam bem-vindos, esse paraíso é aqui. Aqui, ó, quando, ó, vai encostar aqui, né? Os catamarãs, e é o local de embarque. Tá arranca aqui? O mais importante é mostrar tudo aqui pra você, tá? Olha o ambiente, galera. Aqui é a recepção, tá? Onde você faz o check-in. Bora pagar aí o nosso. Lindo, hein, pessoal? Aqui, ó, os toaletes. Masculino, feminino. Lugar incrível. Ali tá o doido fazendo já o check-in. É, o preço, pessoal, o preço aqui por pessoa é R$120. R$120. Lá na frente é o restaurante. Vamos lá, vou mostrar você aqui. Pessoal, check-ins feito, tá? Como mencionado aí, a moça falou que é 135 o valor oficial, mas as pousadas aqui, todas elas, tem uma cortesia, no caso assim, uma comissão, né? Então sai por 120 por pessoa, resumindo, 120. O nosso catamarã já chegou, ó, é o Padre Cícero, tem um parquinho aqui de criança ali, ó, tá vendo? Bastante areia. Tem um cercadinho com tela, não tem perigo da criança, né, correr e cair na água. A estrutura aqui é incrível. Agora vamos aos restaurantes. Tudo bem, comandante? Beleza. Como é seu nome, amigão? Lucas. Lucas? Quanto tempo trabalha aqui, Lucas? 20. 20 anos? Uhum. Então isso aqui é o teu quintal, né? É. Conhece tudo? Conheço tudo. Que maravilha, Lucas. Você é daqui ou é do barco? Não, eu trabalho pra mim mesmo. Ah, show de bola. Valeu, Lucas, um abraço, hein? Prazer. Bom dia. Pessoal, aqui é o caixa do restaurante. Lembranças. Aqui tem uma lojinha aqui, ó, né? Pra você vir com a sua esposa e ela aqui, ó, torrar o cartão, né? Ó, biquínis. Lindo, tá, pessoal? Agora, olha a dimensão desse restaurante aqui. Bom dia. É, pessoal, olha a dimensão desse restaurante aqui. Nossa! Lindo demais. Não tô ganhando comissão não, tá, pessoal? Só tô mostrando porque lá em cima também, ó, tá? Agora que é incrível você vir aqui, ó, comer, né, fazer sua refeição, né? Com vista para o Rio São Francisco. Ei, rapá! Ei, rapá! Tá legal aí? Ô, doido! Tá legal aí? Doido é doido! Doido é doido? Doido é doido, doido! Esse cara é uma figura, viu? Ó, a comida, proibida a descida de pratos do buffet na área da prainha. Entendeu? Então só pode usufruir com o que tá aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Tem a parte aqui também de baixo, né? Aqui é o cais. Pessoal, olha a cor dessa água aqui, galera. Olha a cor dessa água aqui, ó. Aí. Transparente. Olha lá. Lindo, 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 lindo. Ali é o Padre Cícero. É aquele que é o nosso, né? Aqui é o cais. Caralho, bicho, o celular é top. Ele corrige a foto, velho. Lindo, né, pessoal? Tá ligado? Então, tá registrado, ó. Tá chegando ali uma, um barquinho ali, ó. É. Aqui onde as pessoas aqui, ó, embarcam e desembarcam. Tanto aqui quanto lá também. O nosso passeio tá programado para as 10h30, tá, pessoal? Então às 10h30 em ponto, o Padre Cícero vai sair. O passeio dura
3 horas, pessoal. 3 horas. Tu pegou o voucher do passeio? Deixa, tá? Deixa aí, os 3 aí. 3 horas dura o passeio. Olha o barquinho lá passando. Macarrão ali, ó, para quem quiser usar o macarrão, né? Essa área aqui também é de banho, né? Com certeza. Você desce aqui, ó, tá? Aí tem essa proteção para você não avançar, porque ela com certeza é mais fundo, né? E você toma banho aqui, ó. Mas olha a cor dessa água, galera. Vou descer aqui, ó. Ah, que água boa! Aí, galera, olha a cor da água. Hã? Show! Aí, dá vontade de dar um frecheiro aqui. Nossa, aí! Que maravilha, cara! Padre Cícero, que a partir deste momento daremos início ao parque, nosso parque recebeu a ordem de chegada. Por isso, não precisa falar do dia, da reclamação, só aguardar confortavelmente sentados, até que ouça se chamar o dono do seu guia de turismo, do condutor da sua van, ou dos responsáveis por grupos particulares. Essas pessoas que já passaram na recepção do MF, porém, não se distribuem, e nós temos um grupo voucher de embarque. Esse voucher é individual, cada pessoa deve dirigir seu barco portando seu próprio voucher e será recolhido por mim mesmo. É isso aí, pessoal. Estamos acessando aqui, ó, o barco, o catamarã. 5 adultos e uma criança. André, 5 adultos e uma criança. Chico da Torre. Andriele e acompanhante. Andriele e acompanhante. Ei, bicho, quer ficar no primeiro andar, é? Aqui que é um ponte. Se bicho quer pagar mais caro, aqui você tem que pagar mais caro. Aqui é mesmo. Aí, qual é a parte? Atrás ou aqui na frente? Rodrigo e Larissa. Aí, aqui. Linda. Mateus, 4 pessoas. Aqui é o lugar do piloto. Valeu, piloto. Tranquilo? E aí, meu jovem? Bom dia, irmão. Saúde. Você que é o piloto? Ainda não. Tá tranquilo. Sou o marinheiro de máquina. É o marinheiro de máquina. Isso. Aí, galera, aqui, ó. Tem um barzinho aqui atrás, tá? Top demais o barco, hein? Aí. E aí, doido, tá gostando? Nem estou gostando e nem estou amando. Estou achando formidável. Tem vida melhor? Não. Aí, pessoal, aí a galera aí subindo, tá? Chegou. Produzem mensalmente ao entorno de 300 toneladas de tilápia. Essa fazenda, ao nosso lado direito, do município de Piranhas, é responsável por mais ou menos 10% dessa produção. Por falar em produção de tilápia, é bom dizer que o nosso serviço de bordo já está funcionando. Os senhores podem consultar os nossos parceiros, esses rapazes trajando camisas de cor preta com bola mole e bandeiras carregas. São os nossos parceiros e eles estão encarnados de como servindo a bordo. Também estão encarnados aqui no restaurante de carregas. Está tentando essa parte, eu diria, porque tem que estar de carregas. O Preto, ele é o garçom do restaurante Carranca, que trouxe os cardápios. Qualquer aquela pessoa que deseja almoçar aqui em nosso restaurante, pode fazer a sua reserva previamente. E quando chegar lá no talhado, o Preto vai passar uma mensagem por WhatsApp com os pratos que ficarem reservados aqui. Quando chegar no restaurante Carranca, ele volta do papel. Fala, rapaziada. E aí, meu brother? Opa, tudo bem, amigão? Bom dia. Bom dia. Seu nome? Jacó. É o piloto? É o comandante. É o marinheiro, comandante? Isso. Show de bola. Aí, pessoal, aqui é o comandante Jacó. Estamos aqui na cabine aqui de controle aqui, ó. Aqui é o remo. Tá no piloto automático? É quase isso. Aí os comandos aqui, galera. Do catamarã, show! Ali são o pessoal aí, ó, do estande, filmando, batendo foto, né? Registrando aqui o momento. É isso aí, Jacó, show! E aí, meu brother? Eu já tô seguindo
O Alex, o Alex Rocha. Rocha. Doido é doido. É. Eu sou o Márcio, o Na Garupa com o Márcio Alves. Vou olhar lá no Valeu? Dá uma olhadinha lá, né? Também. E Na Garupa com o Márcio Alves. Eu tô seguindo ele ali. Olha aqui, ó. Doido é doido. Doido é doido. Mais doido do que o pato do balão. Nosso comandante. E aí, galera? Nosso comandante Márcio. Vamos lá pros queiros, galera. Vamos embora. Olha. O homem é bom, viu? O homem é bom, o homem é espetacular. E aí, Besouro, o que é que você diz sobre o nosso comandante? É, ruim de cabelo ajuda. Vai, ó. Ele é conhecido. Então, dá um alô aí, no chão. Doido é doido. Doido é doido. Isso é essencial para a economia e para o progresso do nosso país. Estamos chegando nos companhia elétrica do São Francisco montou. Só imaginar que tudo isso aqui é água doce. De meu Deus. Além das olha o mundão da água doce aqui, galera. E operada pela CIVIG do estado de Minas Gerais. E o Velho Chico vem propiciando com êxito a realização de alguns projetos na área. Os senhores vão apreciando aí a beleza natural e paisagística do Cânion do Rio São Francisco, representado neste momento por esse pequeno conjunto geológico arenítico que é denominado por nós como Paraíso do Talhado. Histórico trata-se exatamente de 4 de outubro de 1501, tem um dos principais responsáveis por esta descoberta, o navegador Américo Vespúcio, que com certeza não teve o mesmo prazer e nem a mesma emoção que os senhores estão vendo de conhecer esse lugar maravilhoso, a bordo do catamarã Padre Cícero, e neste momento, diante da imagem do padroeiro da ecologia, São Francisco de Assis. É o santo, São Francisco. O que? É o que, pai? Santo, São Francisco.
senhor, finalizando aqui o passeio, né, retornando aqui ao cais. Top! Aí pessoal, aqui é o Carrancas, tá? Muita gente ali já almoçando, ali é a área do banho, água cristalina, a nossa moto tá ali, ó, estacionamento, e vamos lá, chegamos! Salve rapaziada, enfim, divisa Pernambuco, Paraíba, Campina Grande, 80 km, João Pessoa, 220, graças a Deus, aí ó, pra lá, Recife, Caruaru, ficou tudo pra trás, e aqui ó, cheguei no meu estado, vamos pra Campina Grande, vem comigo.